Olá, meus amores! Eu aqui de novo com mais um vídeo pra vocês, tá bom? Dessa vez agora eu vou tentar não falar tão rápido. Gente, é que o baiano fala muito rápido, entendeu? Fala demais. E aí, já sabe, eu tenho que estar me controlando. Ainda mais que narração, sempre Maria Alice está do lado, então o tempinho que eu tenho, eu corro aqui pra gravar. E aí, às vezes, tem que ser rápido mesmo. Mas eu vou tentar, então, não ser muito rápida. Começa o vídeo, então. Enrolando esses cajuzinhos, tá? E vou falar dessa encomenda para você. Gente, para tudo. A encomenda, eu acho que não é nem para. Ué, o vídeo eu acho que não é nem para ensinar vocês. Tudo bem que na parte do bolo eu quero falar algo importante para vocês. Mas é o seguinte: eu sim, eu recebi um zap de uma pessoa falando: Oi, Cris, eu me chamo tal pessoa. Aí eu, caraca. E a pessoa só falou isso, né? Aí, olha, gente. O que eu fiquei, isso não é fiquei assustada, não, mas era o Código Diário dos Estados Unidos. E eu brinquei, olha, uma encomenda dos Estados Unidos. Da brincadeira. E acabei mandando mensagem pra pessoa e falando assim com a pessoa, em que posso te ajudar? Sei que. Não, é encomenda, né? E pronto. Gente, a pessoa não falou nada comigo durante 3 dias. Aí eu, cara, eu vou falar alguma coisa, né? Será que isso foi grossa? Ué, do jeito que teve minha amiga lá do morando no Peru, fazendo encomenda pra mãe dela, quem sabe? Aí falei, oi, tudo bem? Acabei fazendo uma brincadeira. Mas aí que era? Aí, não, eu queria encomendar um bolo com você. Falei, meu Deus. No caso, o bolo, ainda vai ter a encomenda do bolo, né? Esse aí foi no dia seguinte. Aí ela, quero fazer encomenda de um bolo pra você, estou aqui na cidade de Cabo Frio. Aí eu falei, não, desculpa pela brincadeira, mas, ah, não, é porque eu moro lá, mas eu estou aqui no Brasil no momento. Enfim, gente. Aí ela fez a encomenda, dia seguinte, encomenda de um bolinho rápido, um bolinho de mesário mesmo, que é o mesversário, né? Um dia eu falei mesário, ninguém entendeu, que é o mesversário. E aí tá aqui. E aí você vê quanto, minha amiga falava assim, Cris, a gente fica aqui fora, depois que a gente vem pra fora, a gente vê o quanto o nosso Brasil é rico, quanto a gente valoriza o Brasil, né? E aí foi nisso que minha amiga pensando, né? Às vezes a gente mora aqui e não valoriza as coisas que a gente tem, né? Aí chega uma pessoa que, poxa, todo mundo que faz encomenda, o brigadeiro tem que ter. E a pessoa pede o quê? Cajuzinho. Ou seja, o nosso brigadeiro, o nosso amendoim que a gente dá pouco valor. Será que às vezes você não deixa o seu amendoim do lado achando que ninguém quer, mas não é um sabor que lembra infância, sabe? Vamos pensar mais no cajuzinho, no amendoim, na banana, essas coisas que muita gente não valoriza. Vamos começar a valorizar um pouquinho mais, né? Outra coisa que entra aí, bolinho de cenoura. Às vezes você deixa de fazer porque acha que é muito simples, fica querendo fazer coisa melhorulante. E na verdade, gente, você pode estar muito bem agradando, fazendo bolinho de cenoura para vender a fatia, para vender o pedaço, sabe? Então, ela encomendou um bolinho, tinha que ser um bolinho pequeno. Se não me engano, 3 pessoas, 2 crianças, mas não, 4 pessoas, 2 crianças. Enfim, gente, eu sei que era poucas pessoas mesmo. E eu falei pra ela que o menor bolo é o de 15 fatias. Porém, como ela queria um bolinho de cenoura, eu poderia fazer então um bolinho bonitinho e fazer um bolinho em camadas. Então, fui para isso. E aqui está a montagem. Essa forminha que eu tô usando, gente, é a forminha. A ideia de gravar o vídeo pra vocês é o seguinte: vocês podem muito bem estar fazendo esses bolinhos, sabe, para vender no final de semana. O que fica caro às vezes é o acetato. O pratinho que eu tô usando é esse pratinho de festa mesmo para cortar bolo. Só que eu peguei um dourado que fica uma cor mais bonitinha, tá bom? Mas aí você pode adaptar, enfim. E na hora de entregar eu coloquei 2 pratos para ficar firme e forte, né? A massa que eu tô usando é a massa que já tem aqui no canal, eu vou deixar o link na descrição. O brigadeiro é o mesmo também, vou deixar o link aqui na descrição. Essa massa é muito gostosa, gente. Essa massa é deliciosa, ela é bem úmida, não precisa estar molhando, tá? E aí, entre cada camada, eu coloquei um pouquinho de granulado, tá bom? A forma que eu usei foi a forma de 10 centímetros. Eu assei 4 massinhas, achando que iria usar só 3. Acabei que usei as 4 e achei que ficou bem legal, tá? Esse bolinho, gente, aí o final desse vídeo, o final da entrega era para ter falado para ela como se corta esses bolinhos. Eu já gravei um vídeo, não postei ainda, de como cortar um bolinho desse. Quando você vender para cliente,
faz um para você, corta em casa e manda para cliente. Porque esse bolinho ele rende bastante, ainda mais nessa altura. Esse bolinho ele rende muito. Então, se você fizer alto assim, vai render bem, tá bom? Então, vamos lá. O bico que eu tô usando para fazer esse modelinho, teve gente me perguntando, é o bico Perlé. Eu não lembro o número dele, mas eu vou pegar e deixar aqui na descrição para vocês, tá bom? Tem muita gente perguntando quando eu postei essa foto lá no Cris, que biquinho é aquele que você fez? Que efeito foi? Que o efeito foi o quê? Eu peguei álcool de cereais e misturei com um pouquinho de pó. Ai, esqueci o nome do pó, gente. Calma, peraí. Rosé dourado, dourado rosé, enfim. E pintei, pincelei as pontinhas. Depois, como eu lembrei que eu tinha uma fita rosa em casa, aí eu quis combinar a fita com a decoraçãozinha do bolo. Enfim, ficou bonito depois. Aí tinha um morango em casa também. Peguei o morango e peguei uma cobertura fracionada. Na verdade, eu tinha feito uma entrega que tinha chocolate rosa. Então, eu peguei e derreti aquela cobertura que já estava pronta, rosinha. Mergulhei o nosso moranguinho só para fazer uma decoraçãozinha. Poderia ter sido brigadeiro? Poderia. Mas aí eu tinha que ter tirado antes de colocar chocolate, de colocar o creme de leite, né? Para enrolar e botar ali bonitinho. Mas como ele já era pesado geral, não quis colocar mais alguma coisa ali em cima. Ainda mais que seria para transportar de carro, né? Tudo bem que é pertinho aqui de casa, mas mesmo assim. E aí foi isso, gente. Olha só, aqui na frente do vídeo, lá no finalzinho, eu vou deixar umas fotos de vídeo que eu tenho aqui no canal, tá? Então, se você quiser encerrar por aqui, eu já vou mostrar como ficou o bolo. O bolo ficou desse jeito, eu tirei foto, vou mostrar pra vocês lá no finalzinho de tudo. E os ossinhos carassinhos eu coloquei na vasilha e coloquei em camadas, tá bom? E então, daqui pra frente, eu vou mostrar fotos de trabalho que eu já tenho aqui no canal, que se você não viu ainda, é bom você ver até o final para você ver se você perdeu alguma coisa. É daqui para frente eu vou começar a fazer isso, porque tem gente que fala assim: Cris, ensina a fazer isso no seu canal, ensina a fazer aquilo. E são coisas que já tem. Cris, como que eu faço isso? Como que eu faço aquilo? E são coisas que já tem, tá bom? Então, eu vou deixar uma musiquinha e lá no, na última foto, eu vou botar uma foto na última. Lá no finalzinho do vídeo eu vou colocar uma foto do nosso bolinho, então, para vocês conferirem como ele ficou, certo? Então, deixe seu like, se inscreva no canal, beleza? Vê o vídeo até o final e vamos para a musiquinha com mais uma fotinha.